Beleza, tô fazendo um vídeo pra vocês aí, direto da Mecânica Ponto Certo, de Nova Odessa. Vamos lá, tô com essa EcoSport aqui, motor Zetec Rocan 1.6. Ela chegou aqui pra mim com um barulho enorme dentro do motor, um barulho de motor. Era horrível, um barulho muito grande. Batia um barulho horrível, como pra nós mecânico, na parte mecânica, é como se fosse se tivesse caído alguma arruela dentro da cabineza do pistão e ficava batendo ali no cabeçote. E para outras pessoas também, mecânico, quando rompe a junta de um lado pro outro, fica fazendo um barulho horrível. Pré-ignição, mas bem mais alto. Em qualquer outro lugar seria condenado esse motor, mas fizemos todos os testes. Arrancamos os bicos, testamos os bicos, vimos que estava dando pré-ignição, né? Arrancamos o kart, verificamos o kart, olhamos biela, a folga, tudo ok. Removemos o cabeçote para ver se rompeu junto de um lado pro outro. Não rompeu. Levamos o cabeçote para retífica. O cabeçote estava tudo ok. Resumindo tudo isso, o problema do carro estava no catalisador. Era o catalisador desse carro. Então é um vídeo para orientar o pessoal também, que se pegar, já partir para o catalisador. Porque se fosse para qualquer outro lugar, a pessoa ia arrancar o motor fora, fazer o motor inteiro. Quando montasse, o barulho ia continuar. Aí o fumo ia entrar. Então pega a dica aí, ó. Barulho de motor batendo, barulho horrível, alto, que pode parecer que é a corrente, mas não, era catalisador. Quebramos o catalisador, acabou o problema.